A gente investe na preparação, a gente não investe na competição. Né? Se você for investir na competição, já está muito tarde, já acabou o tempo. Então, por isso esses campings. Porque isso traz a aproximação de um atleta para o outro, que é muito importante, né? O entrosamento ali, a união dos atletas em si. E eu vejo a oportunidade de poder contribuir com a minha experiência, com a minha caminhada e de dividir com essas meninas novas, né? E aprender também, porque de certa forma a gente sempre aprende alguma coisa com a outra. É muito legal, é muito satisfatório estar entre elas, porque tem vários atletas olímpicos. E poder estar em um projeto que visa as Olimpíadas junto com elas, com esse time, é muito legal, muito gratificante. Como é um campo de revezamento, falaram para mim como eu devo fazer e sempre me ensinando cada vez mais. E eu estou só adquirindo experiência com eles. Hoje a gente tem 11 áreas científicas trabalhando em prol do treinador e, consequentemente, em prol do atleta. Né? Dada uma marca, se o atleta que sai antecipa, atinge ou atrasa a sua saída. Uma vez consistente isso, o treinador tem a possibilidade de corrigir, quando ele entende que precisa de correção, pedindo ao atleta que avance, recue ou altere a sua saída. Quando há o relatório dessas áreas, a gente descodifica essa informação numa linguagem que o treinador possa entender. Tá? Eu espero que isso aqui continue, né? Eu espero que o resultado agora em Tóquio seja aquilo que a gente está esperando. Né? Espero continuar trabalhando para melhorar isso, para a gente poder alcançar nosso objetivo final, que é Tóquio.